Mas, bora cortar nosso cabelo! Hoje voltamos com o quadro Funciona ou Decepciona, onde eu vou fazer a review deste produto da L'Oréal, Elnett Fantine, que é uma espuma para caracóis. Também existe espuma para ondas, ou seja, espuma para cabelo ondulado. E ele promete fixação, definição de uma espuma, com o cuidado e suavidade de um creme. Os caracóis ficam mais definidos, sublimes, elásticos e cheios de movimento, sem frisar. Toque acetinado incrível. Eu vou vos deixar com um vídeo para vocês verem como é que o meu cabelo fica só quando eu utilizo este produto. Meninas, eu lavei o cabelo hoje e o meu cabelo está horrível. Ele nunca fica assim. Está cheio de frizz, não definiu. Eu tive que meter uma molinha aqui porque não vi solução. Quando cheguei a trabalho, tive que meter esta molinha porque olha como é que está. Acho que este deste lado ainda está pior. Ele não definiu. E este aqui é espuma para o cabelo cacheado. Ondulado ainda fica pior. Ok? Então amanhã vou finalizar ele outra vez com um creme e venho com a espuma depois para ver se dá um resultado melhor, ok? Até amanhã! Eu finalizei o meu cabelo outra vez. Desta vez eu usei o creme, depois venho com a espuma e ele realmente definiu melhor. Eu usei a dica da minha irmã Arte e realmente fica melhorzinho. Ele não define tanto como com outras espumas que eu uso, mas dá para o gasto. Ele está 70% seco e ficou assim. Ou seja, usem com o creme antes, tá bem? Então, giras, voltei! Como veem, o meu cabelo ficou desta maneira. Eu comprei este produto no Jumbo por R$6,71. Ele também tem o de ondas. O de ondas não funciona mesmo no meu cabelo, por isso eu nem trouxe porque não ia mesmo funcionar. O de caracóis fica assim. O meu cabelo ainda está com frizz. Ele define mais, mas se vocês tiverem o cabelo ondulado, o que acontece é o vosso cabelo vai definir, mas vocês não vão ter muitos day afters. A minha irmã Eva tem o cabelo 3B e ela não finaliza com este produto porque diz que não funciona como finalizador, mas como day after ela adora. A minha irmã Arte, ela tem o cabelo 3A e ela gosta muito do produto, mas deixa com o efeito molhado. E eu tenho o cabelo uma mistura de 2C, 3A. Ele na parte que eu tenho mais 2C, ele não define. Vocês estão a ver esta parte aqui, não está definida. Esta parte aqui é um 3A, definiu bastante. Só que o que me enerva neste produto é o frizz. Eu só costumo ter este tipo de frizz no segundo day after e ele já está assim no dia da lavagem. Então, para mim, este produto não funciona. Vocês gostaram do vídeo? Já sabem, cliquem no gosto, subscrevam o canal, compartilhem com os vossos amigos e amigas e vemos no próximo vídeo.